Respostas absurdas que todo professor gostaria de dar ou já deu para perguntas absurdas que os alunos fazem. Pessoal, seguinte, formem duplas, tá bom? Formem duplas que a gente vai fazer um trabalho em dupla hoje, tá bom? Formem as duplas aí para a gente começar. Professor, mas é dupla de dois? Pode ser dupla de três? Pode. Pode ser dupla de três. Vamos ignorar a matemática. Faz dupla de três. Faz quarteto de cinco. Para quê dupla de dois? Se é dupla, amor, é de dois. Se fosse de três, é trio. Dupla dois, três trio. Repete comigo. Dois pratos de dupla para três trio de trio. Pessoal, leve a autorização para casa, tá? E tragam autorização. Sem autorização, não vai passear. Estão entendendo? É para trazer a autorização assinada? Não precisa assinar, não. É a autorização só olhada, tá? Eu só quero que a mãe olhe a autorização e já tá bom. Aí você me traz e fala pro senhor, minha mãe olhou. Lógico que assinada. Só o seguinte, tem coisa para copiar, façam a atividade que eu vou visitar, tá bom? O senhor, é para copiar no caderno? Não, precisa não. Tatua, é para tatuar, tá? Gente, hoje a atividade é tatuada. Então vocês vão tatuar a atividade, depois eu vou tatuar um visto em vocês. Turma, formem grupos, tá? Formem grupos, que ao final da aula a gente vai fazer uma apresentação, tá bom? Mas você é a apresentação aqui mesmo? Não, sei que não. A gente fechou uma parceria com o Cirque du Soleil, tá? A gente vai se apresentar na Broadway. A gente vai pegar o ônibus da prefeitura, a gente vai todo mundo para Broadway, a gente chega lá em setembro do ano que vem e apresenta. Pessoal, é o seguinte, vamos começar? Abram os cadernos, tá? Vamos começar. Vai ter aula normal hoje? Não, não, não. A aula hoje não é normal, não. Hoje a aula vai ser ao reverso. Hoje vocês vão começar indo embora. Não, não. Hoje vai ser em latim. Abram os cadernos. Agora nós vamos fazer um ditado.